gasto uma lei. Tamo bem, formando altas por gen. Em algum mundo virtual, lançamos feat surreal. Nunca viram algo igual. Meu nível fora do normal. Também crias, então que eu uso em minha idade. Passa mal, área sonete e falo. Meu kit é sensacional. Jogando Street Fighter só com os mano real. Quero roupinha de mendigo, orelha de gato, passar. Ela jogada na minha cama, falando pra não ir agora. Eu e ela no canto, debatendo e falando as top 10 melhores formas de se matar uma leona. Pedi pra não ir embora e fala até onde cai. Chega na vida porque essa daí é mais demais. Essa realmente caiu na rede do papai. Pedi pra pôr na bunda e ficou tipo ai ai ai.